Olá meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal do Mengão, canal Flazoeiro. Eu estou chegando com tudo de plantão aqui em frente ao aeroporto do Galeão, onde daqui a pouquinho o Flamengo embarca para enfrentar o Vélez na Argentina. Vou falar sobre o dia do Flamengo, vou falar sobre a reunião que definiu o futuro do técnico Rogério Ceni. Vou trazer alguns detalhes para vocês. Vou falar também sobre Gabigol. Tem Clube da Rússia aí tentando oferecer um projeto, oferecer uma proposta para o nosso Camisa 9. E vou deixar vocês por dentro, é claro, de tudo que está acontecendo no rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Mas antes, mano, deixa eu pedir a você que não é inscrito no canal. Meu camarada e minhas camaradas, botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Nós estamos de plantão aqui no Aeroporto do Galeão para trazer para vocês todas as informações, para trazer tudo o que acontece. Mas é importante que você seja inscrito no canal. Eu recebi um relatório do YouTube que me deixou muito triste. 40% das pessoas que assistem os nossos vídeos aqui no YouTube não são inscritas no canal. Então eu queria pedir a você que não é inscrito, se inscreve no canal, acione o sino da notificação e deixa o teu like. Eu já começo o vídeo com o assunto Rogério Ceni, porque após perder para o Vasco da Gama, o rebaixado Vasco da Gama. Eu não vou cansar de dizer isso o rebaixado Vasco da Gama e ontem empatar com um clube que não tem nem divisão no Campeonato Brasileiro o técnico Rogério Ceni passa a ser contestado por algumas pessoas no Conselho do Futebol do Flamengo lembrando que o Conselho de Futebol é formado por sete pessoas pessoas ali que definem juntas qual será o futuro do futebol e daí a galera trouxe lá no sofá Score o, o score, né, o, o desempenho tanto do técnico Rogério Ceni como do Domenec Após 26 partidas no comando do time do Flamengo, o Domenech, com 26 partidas, tinha 15 vitórias, o Rogério tem 13. O Domenech havia perdido 6 jogos, o Rogério perdeu 7. O Domenech teve um aproveitamento de 64,1%. O Rogério tem 57,7%. O Domenech marcou 46 gols. O Rogério, 49%. O Domenech sofreu 38 gols. O Rogério, 32. O Domenech criou 3,2%. Chances por jogo, grandes chances de gol por jogo. Já o Rogério 3,3. A conversão das chances do Domenech era de 39%, do Rogério de 31%. Chutes para marcar um gol. O Domenech precisava dar 6,1 chutes, o Rogério 6,7 chutes. Essa é a diferença dos dois técnicos, e isso tem incomodado alguns dirigentes rubro-negros que já começam a pensar aí e a pressionar, inclusive, a presidência do Flamengo a tomar uma atitude Quanto a Rogério Seni, porque o Domenech era tido como um técnico muito ruim e, daí, o, o desempenho do Ceni hoje é pior do que o do Domenech e isso tem deixado muita gente dentro do Flamengo irritado e chateado. Queria saber de você, torcedor, o que, que você faria. O grande problema, o que tem é, assim. Porque existem dois lados, o lado que quer a demissão do Ceni e o lado que quer a permanência do Ceni. A galera que quer a permanência do Ceni usa o seguinte argumento: não temos dinheiro para contratar um novo técnico. Por quê? Além de pagar ao Rogério Ceni, hoje também o Flamengo paga ao Domenec. Que é isso, flazueiro? Verdade. Quando o Domenech saiu, havia uma multa de 14 milhões de reais, o Flamengo conseguiu negociar e reduzir essa multa para 12 milhões e o Flamengo paga hoje ao Domenec mesmo sem trabalhar e paga também ao Rogério Ceni o seu salário, então é muito complicado a situação aí. Para um treinador no Flamengo Então esses dois lados, um quer a demissão O outro lado já não quer a demissão Por conta desse problema Envolvendo lá a contratação do Domenech Daí, cara, eu vou ser honesto com vocês Vou abrir com vocês, a gente é torcedor Eu tô puto, essa é a realidade Com a situação que o Flamengo tá Agora deixando o lado de informação Daí, eu queria, eu queria de verdade Que o pessoal do financeiro O pessoal do financeiro Que não deixou contratar o Leonardo Jardim que não deixou lá atrás contratar o Leonardo Jardim, o pessoal do financeiro, eu queria que eles viessem a público e falasse, tá ruim, porque a culpa também é nossa, porque eles só sabem dizer lá, que ó, o Diego Alves aí renovou, e aí? Enquanto o Diego Alves tava machucado, eu ouvi muito essa gracinha aí, ó, renovou com o Diego Alves, só fica no DM e tal. Eu queria que o pessoal do financeiro agora botasse a cara e falasse, não, esse negócio de técnico aí é problema nosso. Por quê, Flazueiro? O Marcos Braz, eu já falei isso aqui várias vezes, já tinha acertado a contratação do Leonardo Jardim, porém, o pessoal do financeiro disse que não tinha dinheiro para pagar. Ou seja, hoje, a gente gasta muito mais se estivesse com o Leonardo Jardim. Mas, ô flazoeiro você tem uma bola de cristal? O Leonardo Jardim ia dar certo no Flamengo? Eu não sei. Mas era o técnico do Mônaco. Chegou a semifinal de uma Champions. Era uma situação totalmente diferente. Era um técnico com muito mais bagagem do que, na época, o Domenech Torrent. A gente está com esse problema hoje? Não é culpa. Só do departamento de futebol. O departamento de futebol tem sua culpa? Tem sua culpa. Mas a culpa também é do departamento financeiro. Eu vou deixar isso aqui sempre bem claro no canal. Lembrando que o nosso canal não é canal de dirigente. Hein? Aqui não tem comprado, passador de pano, não tem não. Qualquer um, irmão. Qualquer um. Se vacilar, se eu perceber que está prejudicando o Flamengo, a gente vai vir aqui e a gente vai falar. E por falar em Flamengo, mano, daqui a pouco o Flamengo tá embarcando aqui. Daqui a pouco o Flamengo está embarcando para a Argentina. O Flamengo chega ainda hoje na Argentina. Treina amanhã no centro de treinamento do Boca Juniors, né? O Flamengo é muito, muito parceiro assim, do Boca Juniors na Argentina. Os, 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 os juni, juni, juniristas, né? Que são os do Boca Juniors, eles gostam muito do Gabigol. O Gabigol é quase que um ídolo da torcida do Boca Juniors por conta do que ele fez quando o Flamengo foi na final com o River Plate. Então, ele é muito querido e o Flamengo tem essa boa relação com o Boca Juniors. Vai treinar amanhã no CT do Boca. A gente está aqui na cobertura, lembrando. Que eu devo fazer uma live lá no nosso canal secundário, também no nosso Facebook, do embarque do Flamengo lá para a Argentina, tá bom? Bom, mudar de assunto, falar agora do contrato da Adidas. Ô, oh, Flazueiro, que negócio é esse aí? Do contrato da Adidas. Então, Flamengo e Adidas têm contrato aí da, do uniforme, né? As camisas de jogo do Mengão. Tem contrato até 2023. E daí? A ideia do Flamengo é, e a Adidas né, já começam a conversar para poder ver aí uma possível renovação e prolongar um pouco mais esse contrato. Já são oito de dez anos de contrato é, a Adidas hoje. Na minha opinião, é a maior fornecedora do Brasil. É, eu acho que a Adidas já superou a Nike, portanto que a Nike está até largando o futebol. Se eu não me engano, no Brasil só patrocina o Corinthians. A Puma só patrocina o Palmeiras, tem um contrato de exclusividade com o Palmeiras. Então eu acho que o Flamengo vai conseguir caminhar bem com a Adidas aí. Eu só acho que o valor que o Flamengo recebe da Adidas para a quantidade de camisas que o Flamengo vende é baixo. O Flamengo recebe algo em torno de 17 milhões e meio da Adidas. Então eu acho que o Flamengo poderia melhorar essas cláusulas. Essa é a minha opinião. para terminar o vídeo, falar de Gabigol. Flazuero que história é essa de Gabigol aí? Mas antes, deixa eu falar com você aqui uma parada, mano. Pega aqui, ó. Por favor, fala de coisa boa, né, mano? Tá vendo aqui esse celularzão aqui? E essa camisa de jogo do Flamengo, mano, pode ser seu. Que isso, Flazoeiro? Sério, pode ser seu. Abra hoje a sua conta no Nação BRB Fla. É o banco parceiro master do Flamengo. Quando você abre a conta, você está ajudando o Flamengo a ficar mais forte. Deixa eu te mostrar. É muito fácil você abrir a conta no Nação BRB Flow. Você vem aqui na sua loja de aplicativo, você escreve Nação, ó, Nação BRB Flow. Você escreve, coloca para procurar. É esse aplicativo aqui. Você vai baixar o aplicativo, vai colocar Quero abrir a minha conta. Presta atenção, porque depois que você colocar Quero abrir a minha conta, você vai preencher os seus dados e vão te perguntar se você tem um código. Você vai colocar que o seu código é flazoeiro, seu cupom. Vão te perguntar logo depois que você tirar a selfie, vão te perguntar assim: "Tem o cupom?". Você vai dizer sim, flazoeiro. Presta atenção, o cupom é flazoeiro. Você vai dizer isso e pronto, sua conta vai estar tá aberta. Todas as pessoas que abrirem a conta usando o cupom FLAZOEIRO vão concorrer a esse celular e essa camisa de jogo do Mengão. Outra coisa que eu quero falar com vocês: terça-feira, 10 horas da manhã, fique ligado nas minhas redes sociais, que vai ter uma surpresa. Então, fica bem ligado nas minhas redes sociais. Falar agora de Gabigol, porque a Raíssa estava fazendo uma live com o paparazzo e daí ela falou que o Zenit, é Zenit, né? Zenit da Rússia pretende apresentar um projeto é, para o Gabigol, uma proposta e um projeto para tirar o Gabigol do Flamengo. Por enquanto há só uma especulação lá no clube russo, nada chegou para o jogador e nada chegou para o Flamengo. Mas a ideia do, do Zenit é nos próximos dias, aí nos próximos meses apresentar esse projeto tanto para o Gabigol como para o Flamengo. E a gente segue, é claro, ligado. No que está acontecendo, a gente segue, é claro, atento em tudo isso que está acontecendo. Aqui diretamente do aeroporto do Galeão, daqui a pouco tem embarque do Flamengo. Fica ligado no nosso canal secundário Redação Ninho, fica ligado também no nosso Face, nas nossas redes sociais. Fique ligado em tudo, porque eu vou entrar ao vivo mostrando a vocês o embarque do nosso Mengão. Beleza? Muito obrigado por tudo, rapaziada. Tamo junto, vocês já sabem. Valeu e é nóis.